Florence com a série Cozinhas, que vai trazer linhas diferentes, que vão mostrar o quanto você pode encontrar todo o universo das cozinhas. Seja contemporânea, clássica, o seu estilo não importa. Sempre vai ter uma cozinha Florence com a sua cara. E a gente começa a nossa série com a cozinha da linha Gap, com Andréia Pizzi na Florença em Ribeirão Preto. Andréia, as cozinhas aqui são maravilhosas e hoje a gente começa com uma delas que eu particularmente sou apaixonada, é a linha Gap. Isso, a linha Gap, ela é uma cozinha que o próprio puxador é esculpido no MDF, tá? E as frentes das gavetas, das portas, elas são todas em microtextura, que aí você tem aí uma cartela bem grande para você estar escolhendo as cores. O que seria a microtextura? A microtextura, Lelinha, ela é uma pintura no MDF, que existe todo um processo que é exclusivo da Florence, e o resultado final dela é esse toque acetinado. Então, para essa linha Gap, por ser um puxador esculpido no MDF, para você ter esse toque agradável, né, onde não machuca, é somente na pintura que a gente consegue fazer. E é maravilhoso, além de lindo, realmente a gente vê. Ah, não, gente, aqui no, na cozinha, cada porta que se abre vem uma surpresinha. A gente está falando da pintura e do puxador, que é maravilhoso, mas olha o que eu encontrei aqui. Isso, são as nossas lixeiras, tá? Eu tenho alguns outros modelos, essa é a nossa lixeira automática. Eu achei sensacional, olha isso por dentro. Então, essa é a nossa bandeja de alumínio. Ela sempre vai na base do armário, onde tem cuba, ou cuba de cozinha, ou cuba tanque. A gente sempre protege a base do armário com essa bandeja de alumínio. E se tiver também a prateleira do meio aqui, há proteção também. Lá. Bom, vamos lá, André. Posso abrir essa outra aqui? Posso. Gente, olha isso! O que temos aqui? São lixeiras também, várias, né? São modelinhos, você pode usar como balde, como lixeira. Que legal! São acessórios para sua cozinha. Gente, amei! Olha isso, aqui tem mais coisa. Nossa, isso. Tem mais. Quer dizer, vocês aproveitam as portas para trazer vários modelos de lixeira, é isso? Exatamente, Lelinha. Aqui nós vamos ter a lixeira oco, que é a nossa lixeira com baldes. Você tem a opção de ter dois baldes ou um balde apenas. Gente, isso aqui é uma coisa muito bacana, porque o lixo, ele existe na cozinha, né? Não tem como. E na hora que você realmente coloca ele dessa forma organizada, você fica com uma cozinha limpa, né? Exatamente. E se você fizer a opção de somente portas na cozinha, ela é um gavetão, mas que te dá a sensação de porta quando fechada. E aqui? Aqui você tem mais uma lixeira. Essa lixeira você tem que abrir a porta para puxá-la. Elas são dois baldes também, toda em inox. André, agora vamos falar dessa parte de cima maravilhosa, com esses vidros lindos. Mas vamos começar daqui para lá, porque eu tô vendo que aqui também tem acessório. Isso, aqui nós temos vários acessórios que organiza, né, que ajuda a organizar o dia a dia da pessoa na cozinha. Suporte para papel toalha, ímãs para você estar colocando as facas, suporte para pano de prato, papel alumínio, aquele plástico filme, tudo para ajudar aí na organização. E olha, e fica organizado, bonito. Agora, Andréia, me conta, esses vidros aqui, gente, parece um painel isso aqui, um painel é um quadro. Esse é o nosso vidro quadrete, né? Ele é todo numa estrutura de alumínio, que você pode estar escolhendo as cores. Tá? Aqui nós estamos com perfil preto, mas você tem outras cores para você estar escolhendo. E sempre no sistema clique. Nossa, que coisa linda. Ó, clicou, fechou. Exatamente. Gostou, né? Clicou, fechou. Clicou, abriu. Olha isso. Agora, realmente, esse vidro que vocês usam com essa luz, vocês entregam dessa forma, já com a iluminação? Se o cliente preferir, sim. Maravilhosa, Andréia. Amei essa cozinha, que traz um estilo
contemporâneo? Sim, ela entra numa cozinha contemporânea. A linha Gap é uma das linhas que a Florence tem. Essa é uma das linhas e vem por aí muitas outras. Todas elas trazendo sofisticação, beleza e excelência. A excelência que a Florence traz.